início do mês, um jovem de 19 anos se mudou para um novo país, em pleno inverno. Primeiro, teve que aprender a se agasalhar. Muito frio, muito frio, mas é um frio que dá para aguentar. Como eu disse, é mais um desafio, mas estou gostando, fiquei muito encantado com a cidade, estou gostando cada vez mais que eu conheço. Acompanhamos suas aventuras virtualmente pelos posts diários nas redes sociais. Gabriel e os amigos sem receio de compartilhar as intimidades, da dancinha no quarto do hotel, as disputas de videogame na cama. Faz um 3-0. Corre! O trio especialmente se deslumbrou com a neve quando caiu pela primeira vez. Andando na neve, os moleque embaça, tá ligado, é nóis. Durante o dia, claro, trabalhava no novo clube, se adaptando ao time, treinando duro, enquanto aguardava a burocracia ser resolvida. Did he settle quickly into training? Yeah. Fernandinho, Fernando help us a lot to translate what they say. And he's playing. He's training good. Após os treinos, à noite tinha, além da companhia dos amigos, também da mãe, que foi junto para ajudar com a adaptação na Inglaterra. No início, os paparazzi ingleses o aguardavam. Teve que autografar até fatia de queijo. Mas não impediu que Gabriel continuasse saindo em seus passeios por Manchester. E pelo visto, o público, no geral, não o reconhecia ainda. Ou pelo menos o deixava em paz. Isso deve durar pouco. Assim que foi oficializado no clube, sua cara estava por todo lado. O Manchester City divulgou como a chegada de uma grande estrela. Finalmente, Gabriel agora pode vestir a nova camisa azul. Mas já está pronto para encarar a Premier League? Isso foi pergunta para Guardiola responder na véspera do jogo complicado contra o Tottenham. Now he's fit, he's ready to be involved in the squad, in the team. He's a young player, 19 years old. So, all I can say, we cannot think he's going to solve our problems. So, he's going to help us, but... He's 19 years old in the Premier League, so he's trying to involve in the way we want to play, and he's going to help us because he's young, have passion, he want to create his career here, and we're going to help him. Então, pelo visto, o técnico está satisfeito com o desempenho de Gabriel nos treinos aqui no CT, ao lado do estádio Etihad. E o brasileiro, pelo jeito, também trouxe o sol lá do Brasil para esse inverno aqui da Inglaterra. Mas, afinal de contas, Gabriel estará no banco contra o Tottenham? Será que tem alguma chance dele jogar como titular? Isso, Pep Guardiola não quis revelar. Will he be on the bench? I don't know. I'm going to decide after late. Agora está valendo. O técnico não deu pistas. Gabriel começa a brigar por vaga no time do City. Com certeza, sempre lembrará dos dias em que chegou, quando andava solto pelas tardes escuras de Manchester, dançando nas ruas. Nos olhos, a alegria de um menino embarcando em uma nova aventura, pronto para viver o próximo capítulo em sua carreira precoce. Estou muito ansioso para jogar, para mostrar meu futebol e ajudar o Manchester, e mostrar para vocês que eu posso jogar, beleza? Um abraço e nos vemos no estádio.